Vamos pro próximo. Bob Hero. Blob Hero. Ixi, eu não quero. Cara, vou começar já. Rotate on, shoot missile. O que eu faço? Tem que clicar? Não. É igual aquele do vampiro, né? Fizeram uma versão. Mais vagabunda daquele do vampiro. Fez uma obra de arte na parede. Que obra de arte? Falei pertinho. Eu tenho na mochila. Vamos lá, Blob. Mais experiência, né? Fudeu. Olha os jogos que tem, gente. Deus do céu. Todo um dildo gigantesco. Aí, ó. Agora tá ficando forte, gente, ó. Tomando tudo.
Pariu. Epic Army Crash. Nossa, tá se achando. Yolanda! Fecha eu não, fecha eu não. Aí fodeu. Morri. Morri. Eu parecia aquele Vampire e alguma coisa no nome daquele jogo. Não, nem sei o nome daquele jogo. Vampire e alguma coisa. Vampire e alguma coisa. Divertidinho, divertidinho. Meio sem som. Não entendo porque não bota um somzinho, pelo menos. É isso aí, galera. Com droguinhos aí, Blob Hero ia ser legalzinho. Até bem parecido com aquele. Com aquele joguinho lá. E é isso aí, não se esqueça de inscrever.